O novo coronavírus ele se transmite de uma forma bastante similar a um resfriado comum, geralmente por gotículas respiratórias, em tosse, espirros e quando você fala próximo a pessoas que você tem contato direto. Uma outra maneira de transmitir o vírus seria através de mucosas, onde a pessoa vai ter contato direto com mucosa em objetos ou ambientes e ao entrar em contato com a mucosa nasal, oral e ocular principalmente, vai trazer esse vírus gerando essa infecção. Um fato curioso que as pessoas não têm conhecimento e fica muito curiosa é quanto tempo esse vírus vai durar no ar, onde os últimos estudos eles sugerem que ele dura em torno de 3 horas no ambiente em aerosol. As gotículas respiratórias, como a tosse e o espirro, elas vão carregar o vírus em até 2 metros de distância, onde, tendo uma distância acima desse número, você vai estar seguro, tendo uma dificuldade muito maior de transmissão. Ao tossir e espirrar, evite utilizar as mãos, pois é o seu maior meio de transmissão. Procure sempre utilizar um lenço, onde você cubra no momento do espirro ou da tosse e você possa descartar em um local adequado. Na impossibilidade de utilizar esse lenço, poderá usar a parte interna do antebraço, pois terá menos contato interpessoal. O ideal sempre será a utilização de máscaras, porém na sua impossibilidade são maneiras de você tossir e espirrar de forma mais segura. Bom, o principal ponto será que ele tenha um ambiente no domicílio, um cômodo único para ele. Tentar da melhor maneira possível deixar ele exclusivo, onde ele cuide de toda a sua higiene pessoal, troca da roupa de cama, lençol, travesseiro, cobertores, onde ele mesmo descarte seus produtos de higiene pessoal e ele mesmo procure fazer a higiene e o descarte e a lavagem da sua roupa de cama. Nas áreas comuns, é muito importante que ele utilize a máscara por todo o período que ele esteja nessas áreas, e sempre higienizando ou com álcool gel ou água e sabão os objetos e os produtos que ele entre em contato, onde outras pessoas poderão entrar em contato também.